Olá, tudo bom? Meu nome é Rodrigo Rocha. Eu vou dar aula para vocês de história. E essa aula agora vai ser sobre mundo antigo oriental. Para falar sobre mundo antigo oriental, eu quis separar essa parte em três aulas diferentes. A primeira, eu vou fazer um apanhado sobre as primeiras civilizações. A segunda, eu vou me dedicar inteiramente para o Egito. E na terceira, eu vou falar sobre a Mesopotâmia, os hebreus e os persas, ok? Então vamos lá. O que é uma civilização? Civilização é o conjunto de aspectos de vida, ou seja, civilização é quando os seres humanos começam a viver juntos. Então a gente vai ver que agora quais foram as primeiras civilizações, os primeiros momentos em que os seres humanos começaram a viver em sociedade, viver juntos em aglomerações. As primeiras civilizações, elas começam a surgir numa região que hoje nós conhecemos como Oriente Médio. Mais especificamente no crescente fértil. Você consegue aí ver aí na imagem, o crescente fértil é essa região em verde, que tem formato de lua crescente, por isso do nome, e é uma região banhada por vários rios, entre eles o rio Nilo, rio Jordão, Eufrates e Tigre, que são os mais importantes. Então, como também o nome diz, é uma região muito fértil, uma região que em volta acaba abrangendo uma área de semiárido, uma área desértica, porém, no interior delas são regiões férteis por causa desses rios. E não é por acaso que nessa região de muita prosperidade ocorreu a Revolução Neolítica, ou como alguns dizem, Revolução Agrícola. O que foi? Foi o primeiro momento em que o ser humano conseguiu dominar a agricultura. Porém, não só a agricultura, como também os animais, começou a domesticar os animais. E assim, a vida humana mudou bastante, porque os povos que antes tinham que caçar não precisavam mais, uma vez que existiam animais domesticados e alimentos agrícolas. Agora, um ponto muito importante que eu queria ressaltar, você pode ver aí na imagem, que é um mapa-mundo com diversas manchinhas. Essas manchas são focos do surgimento da agricultura. E o que eu quero mostrar aí para vocês? Que a agricultura, ela teve seu primeiro aparecimento, primeiro momento em que o ser humano começou a desenvolver a agricultura, foi nessa região do crescente fértil, no Oriente Médio, que você pode ver ali há cerca de 9 mil anos antes de Cristo. Porém, essa agricultura que surge ali no Oriente Médio, ela não se espalha para o mundo inteiro. Ela se espalha ali, como você pode ver, para a Europa, para a região ali, um pouco em direção à Índia. Porém, não é ela que dá origem à agricultura no mundo todo. E sim, foram vários focos de surgimento da agricultura que foram se espalhando. Enfim, e hoje a agricultura, sim, está presente no mundo todo, mas porém ela não se originou apenas no Oriente Médio, foram vários focos de surgimento dela. Você consegue até ver ali focos na América do Sul, América Central, América do Norte, África, Oceania, China, Índia, e enfim, é importante ter isso em mente. Agora vamos lá. Como começou a se dar as primeiras civilizações? Esses povos humanos que já viviam em conjunto, porém eles eram nômades, eles, no momento que eles começaram a desenvolver a agricultura e dominar os alimentos, né? Eles não precisavam mais de caçar, agora eles tinham alimentos agrícolas e animais domesticados, eles começaram a se sedentarizar. Ou seja, eles não precisavam mais de ficar vagando de região em região, explorando seus recursos naturais. Agora eles começaram a se alocar, principalmente em volta dos rios, que eram regiões mais férteis, mais propícias para a agricultura, e formar os primeiros povoados e, posteriormente, as primeiras cidades-estados. Essas cidades-estados, elas surgem devido ao aumento da complexidade da sociedade humana. Uma vez que agora existem certas funções, existem aqueles que trabalham na agricultura, existem aqueles que trabalham com os animais. Uma vez que agora as terras são mais disputadas entre os seres humanos, existem aqueles guerreiros que têm que defender a cidade, existem aqueles também que são encarregados da administração e da execução das leis que foram a ser criadas naquele momento. Então é necessária a criação de um Estado também para organizar tudo isso. Então eu queria mostrar aqui para vocês hoje. Então, aqui o conceito de Estado, vocês podem ver, é o conjunto de instituições, governo, forças armadas, funcionários públicos que controlam e administram uma nação. Naquele período não era uma nação, não era uma grande quantidade de pessoas, mas era uma certa porção de terra. Aí eu coloquei o conceito de teocracia, por quê? Naquele momento, não só começou a surgir, não só na complexidade da sociedade começou a surgir guerreiros e trabalhadores específicos,
começou a surgir a religião. E com a religião começou a surgir as justificativas de terem pessoas mais poderosas que as outras. E o Estado, ele começa a ser justificado pelo teológico, pela teocracia, em que o sistema de governo, em que o poder religioso se encontra fundamentado no poder religioso, no poder político se encontra fundamentado no poder religioso, pela encarnação da divindade do governante, como no Egito dos faraós, ou por sua escolha direta, como nas monarquias absolutas. Monarquias absolutas vocês vão ver depois, lá na Europa. Mas, enfim, no conceito tem até o exemplo do Egito dos faraós. Então, a presença de pessoas que tinham mais poder, e muitas vezes até poderes absolutos, eles tinham o seu poder justificado pela presença de Deus, que começou a surgir naquele momento. Às vezes não só um deus, mas vários deuses. Enfim, agora só retomando um pouquinho esse assunto da complexidade social, eu vou mostrar um exemplo rapidinho, que depois a gente vai ver de novo na aula sobre o Egito, do como que a cidade começou a se tornar mais complexa. Uma vez que alguns povos iam começando a dominar outros, começou a surgir os escravos. Uma vez que eles precisavam de alimentos, existiam os camponeses. Quando começaram a dominar alguns artefatos, começou a surgir os artesãos, comerciantes, escribas, soldados, nobres, sacerdotes e até o faraó. O faraó é esse que é justificado pelas crenças divinas. Tais crenças divinas, que em algumas regiões, como no Egito e na Mesopotâmia, acreditavam no politeísmo, ou seja, na presença de vários deuses. Aí na imagem você pode ver os deuses do Egito, uma imagem bem bacana, aliás. E alguns povos eram monoteístas, ou seja, acreditavam em um único só Deus, como os hebreus e os persas. Enfim. Agora vamos para mais uma característica dessas primeiras civilizações, que, como eu disse, elas surgiram numa região de semiárido, que tinha sua fertilidade e prosperidade ligada ao entorno dos rios. E eles começaram a adquirir uma característica, todas as civilizações, tanto os egípcios, como os hebreus, os mesopotâmios, os persas, a característica de realizar muitas obras hidráulicas. Essas eram canais, diques, redes de irrigação, que aumentavam a potencialidade da terra. Enfim, essas obras elas serviam para pegar terras um pouco mais distantes do rio, que eram inóspitas e impróprias para a agricultura, e tornar elas mais agráveis, perdão. Enfim, essas obras hidráulicas tinham uma grande marca a potencialização da terra naquela região. Terras férteis que eram tão escassas e motivos de muitos conflitos também, que a gente vai ver um pouco mais para frente. Agora, um exemplo desse desenvolvimento das obras hidráulicas, você pode ver nessa imagem aqui, muito interessante, da cidade-estado de Ur, uma cidade da Mesopotâmia. Olha como eles eram muito tecnológicos. Eles têm canais que cercam toda a cidade por motivos de segurança. Eles têm um canal que entra no meio da cidade para os comerciantes que iam lá entregar mercadorias. Enfim, você consegue ver o quanto eles se desenvolveram muito nesse quesito de obras hidráulicas. E só mais um detalhe, aquele rio que passa ali em cima é o famoso rio Eufrates, que você consegue ver lá no mapa que eu mostrei lá no início. Agora, só para finalizar, uma última característica geral dessas civilizações é o modelo de servidão. E como que ele se dá? Naquele momento, com os primórdios do surgimento do Estado, todas as terras começam a pertencer a eles. Então, uma vez que você não tinha títulos de nobreza, você não tinha posses, ou você não tinha um cargo muito importante no próprio governo, você era obrigado a servir, a oferecer sua mão de obra em troca de alimentos, enfim, em troca da sua subsistência, e você era um servo do Estado. Então, a maioria das pessoas, das classes mais baixas, eles se enquadravam no modelo de servidão. Todos serviam ao Estado, aí muitos trabalhavam na agricultura, outros nas obras públicas e outros também como guerreiros e batalhadores. Enfim, finalizamos essa aula, que é bem geral, bem rapidinha mesmo, e depois a gente vai ver nas duas próximas aulas características mais específicas de cada uma dessas civilizações que surgiu ali no Oriente Médio. Muito obrigado.